para Jadson. O médico Jadson está de volta após cumprir suspensão automática contra o Atlético Mineiro e retorna cheio de moral contra o Coritiba. Ele é o artilheiro do time com 6 gols no Brasileirão. Algo que surpreende, Tite? Não, pelo fato de ser um jogador de bola parada. E aí a jogada, por exemplo, do gol contra o Internacional, ela foi criada pelo Renato Augusto e do Wagner Love. Aí deu a falta, foi ele que fez o gol. Quem também está de volta é Cássio. Recuperado de uma lesão, o goleiro treinou sem se queixar. Sendo assim, Walter, destaque do Corinthians contra o Galo, retorna para o banco de reservas, mas muito elogiado pelo treinador. Mas enaltecendo muito, né, entrando num jogo muito difícil, o Walter. E ele quebra todas aquelas situações de dizer assim, ó, e eu disse isso a ele. Precisa de ritmo de jogo. A melhor defesa do Campeonato Brasileiro vai ter o desfalque do zagueiro Gil. Ele levou o 3º cartão amarelo no jogo contra o Atlético Mineiro e, portanto, está fora da partida contra o Coritiba neste domingo. Espaço aberto, então, para o experiente do Dracena. O jogo deste domingo vai ser do vice-líder do Brasileirão Corinthians contra o vice-lanterna, o Coritiba. Do Couto Pereira, o Timão não perde para o Coxa desde 2011. Uma partida onde o time de Tite é o amplo favorito, então? Bom, depende do ponto de vista. A pontuação? Vantagem? Fator local? Não. A equipe manter um padrão nosso, se ela mantiver um padrão, isso pode ser benéfico? Sim. Tem uma série aí de...